Bom, galera, hoje a gente está aqui na segunda etapa do Campeonato Paulista de Velocidade. Hoje a gente vai trazer uma matéria um pouco mais focada, o pessoal da Classic, o pessoal da Fórmula V, para vocês irem conhecendo bastante da história da Fórmula V. É a maior categoria de monoposto do mundo, tá, galera? E o Washington vai trazer aí essa matéria para vocês com muita entrevista e muito piloto, muito bacana, não é, Washington? Exatamente. Galera, grandes entrevistas, grandes pilotos, grandes amigos que andam na Fórmula V, que andam na Classic. O programa está muito bom. Assim, vamos pegar agora e ver o que vocês vão ver, vão achar. E tem uma promoção rolando, hein? É isso aí. A gente também tem uma promoçãozinha aí da Clássicos Kaline Competições. Fica atento, presta atenção na entrevista dele para você poder participar e ganhar seu prêmio. Acompanha aí o que teve nessa segunda etapa do Campeonato Paulista de Velocidade aqui em Interlagos. Galera do Hot Garage, estamos aqui com o Thiago Carlos, piloto desse belíssimo Peugeotzão. Thiago, como é para você correr nessa categoria Hot Car no Campeonato Paulista? Olha, para mim é muito importante, eu fiquei parado 2 anos e eu tô voltando agora. Eu comecei a correr em 2007, né, fiz o Campeonato X até 2010, fiz algumas provas em 2011 e 12, e agora 2014 a gente está voltando com o pé direito, equipe nova, casa nova. O carro já era o meu, a roupa do carro é nova, então assim, eu tô com muita esperança, tô acreditando muito na equipe, o pessoal me acolheu super bem, eu tô empolgado, vamos pra cima esse ano. Thiago, me diz uma coisa, qual a motorização desse belo Peugeotzão aqui? Nós estamos usando motor V8, que além do carro tá estreando com motor V8, eu tô estreando também com motor V8, que eu nunca corri de motor V8, eu corri minha carreira inteira de 6 cilindros, então pra mim tá sendo uma coisa nova. Então assim, é uma ansiedade muito grande, eu acho que, meu, vai ser um negócio muito bacana. Como é a tocada do 6 pro 8? Tem muita diferença? Não, não tem? É bruto o 6, o 8 é bruto, o 6 é mais suave? Como é pra vocês? Olha, pra mim o V8, ele tem mais torque. Ele tem mais torque, então você sente o carro empurrar mais. Então quando você dá o pedal do acelerador, você sente que o carro realmente tá tracionando, tá empurrando. Você sente o torque muito forte. Os 6 cilindros, ele também era um motor forte. Porém, no motor um pouco, você tinha que ter um pouco mais de cuidado, porque ele seja mais sensível, mas para a parte, por exemplo, de quebra dele é muito mais fácil. Então o V8 ele te dá segurança mais de não ter quebras e ele é muito mais potente. Então assim, acho que é o sonho de todo piloto andar cada vez com o motor mais forte. Então eu estou muito feliz com o motor V8, estou adorando. É, galera do Hot Garage, aqui é o Thiago correndo com o V8 aqui no Paulista. E aí, galera do Hot Garage, estamos aqui com o nosso amigo, o Vit, está correndo com esse linha, vai correr no Campeonato Paulista hoje, vai preparando para o treino. Vit, como é a sua preparação para essa prova do Campeonato Paulista com linha e esse treino que você também está fazendo no Paulista para a Mercedes Challenger? Olha, eu estava há 1 ano parado e resolvemos esse ano, pela volta no Mercedes, fazer um treino no Campeonato Paulista, na Força Livre, com o Linea, que é um carro rápido e para pegar ritmo. Nossa meta é fazer uns 300 quilômetros no final de semana. Vit, me diz uma coisa. Qual a motorização desse Linea? Quantos cavalinhos tem aí debaixo do capô? Como é que é andar com essa galera com V8 e V6? Olha, é meio desleal, porque eu tenho aqui um motor com 240 cavalos, 6 marchas.
turbo, é um carro rápido, mas perto dos V8 ali não tem condições de andar com eles. Mas o nosso foco é fazer o treino mesmo, é pegar ritmo de corrida. Como foi a primícia da sua chegada aqui no autódromo, andando com esse carro, forçando ele? Que posição você almeja chegar, pelo menos, na classificação e na corrida? Olha, eu não tenho um número de carros que estão competindo, mas são são três categorias dentro de uma só. Nós vamos tentar ver o que faz aí, tentar chegar nas primeiras posições, que é a prova de 30 minutos, e os V8 esquentam muito, e esse carro é bom de curva. Então nós tentamos brigar pela frente lá. E como é que é a Mercedes Challenger? Dá uma palhinha do que vai ser essa categoria agora esse ano. Olha, esses carros são um puro AMG, é um CLA 45 com 360 cavalos turbo. Vem vindo pro Brasil, foi um país que eles escolheram, foi o primeiro país no mundo a receber a categoria. Os carros rápidos e nós estamos super ansiosos para receber o carro aí, é muito bom o carro. Isso aí, galera do Hot Garage, aí é o Vit. Vai correr de Mercedes Challenger e vai, nesse Campeonato Paulista, descer de linha. Galera, estão curtindo? Então segura no freio aí que depois do intervalo tem mais segunda etapa do Campeonato Paulista de Velocidade. Estamos aqui, amigo dos Hot Garage, com Eduardo Rodrigues, que cuida e é o presidente da Fórmula V do Brasil. Eduardo, me diz uma coisa, como está a Fórmula V esse ano? Graças a Deus, melhor do que nunca. Estamos forte aí, com um ano curto, né, pelo calendário que a gente conseguiu de 5 corridas, mas
Estamos muito forte, os pilotos são muito coesos, né? Todo mundo num objetivo idêntico aí de fazer o automobilismo uma coisa melhor, fazer não só se divertir, mas também ter um papel, acho que social importante aí que a gente tá lutando. Tivemos aí um percalço na primeira etapa, né, com poucos carros, mas agora já subimos para 14 carros. Na próxima a gente já estamos trabalhando aí para vir pelo menos com 17 a 18 carros. Eduardo, me diz uma coisa. Esses seus carros da Fórmula V, eles são a única categoria monoposto no mundo, uma das mais antigas. Qual a sensação desse carro? É indescritível, né? Primeiro por estar em Interlagos, esse templo sagrado que a gente já viu tantas emoções aí como brasileiro. E num Fórmula é mais ainda. Dentro, eu particularmente, eu tenho uma experiência curta em kart de indoor. E tive a oportunidade de comprar o carro e fazer parte agora da minha equipe, né? Mas o carro é muito, ele é muito sensível, ele tem vários ajustes. Então, como escola, pro cara que saiu do kart, como escola, não tem uma escola melhor do que essa. E para os gentleman drivers, né, o pessoal mais idade aí, é um carrinho gostoso, ele sai muito de traseira, mas ele avisa muito quando vai sair. Então você tem tempo de consertar. A resposta é igual do kart, porém você tem muito tempo para poder corrigir. Então só roda se você estiver no fio do barbante mesmo e tentar, não, vai, e aí você roda, mas é muito gostoso, vento na cara, é uma sensação sensacional. Eduardo, diz uma coisa, quanto tá batendo de final de reta esse carrinho? Olha, nos treinos que a gente faz aqui de sexta-feira, que tem um radar, o pessoal passa aí a 185, por aí. O recorde que eu já vi aqui foi 187, mas eu acho que já deve ter cara aí, se usar um outro escapamento que a gente usava há 2 anos atrás, que era um pouquinho mais livre, eu acho que deve passar aí na casa dos 195, por aí. Tá vendo, galera? Andar rápido. Esses são os Fórmula V. Vem andar também. Galera do Hot Garage, estamos aqui com o Kenner. Kenner, como foi esse desafio de vir andar na Vi? Como você faz? Como foi essa mudança? De onde você veio para estar na Vi? Bom, eu sempre participei do Rally dos Sertões há muitos anos já. Já participei de 12 Rally dos Sertões e sempre tive vontade de participar de alguma categoria em autódromo, no asfalto, sair da terra e vir para o asfalto, vamos dizer assim. E eu encontrei na Fórmula Vi essa oportunidade. Aqui é uma categoria que todos são proprietários, todos trabalham em conjunto. Nós tivemos hoje mesmo a quebra de um carro, agora estão lá mecânicos de outra equipe tentando ajudar o companheiro. Então é um negócio bem familiar aqui. Então eu encontrei essa oportunidade, além de um custo baixíssimo, que eu não consigo ver outra categoria mais barata do que a Fórmula V. Então me fez vir para essa categoria e estou aqui em São Paulo, vim de Uberlândia. Minas Gerais, andei 500 quilômetros e estou aqui hoje participando da Fórmula V. Kenner, me diz uma coisa. Você andou de rally, sabe como é que é uma adrenalina de rally, é susto à direita, à esquerda. Como é andar de monoposto? Como é andar em Interlagos para você? Eu acho que o rally é uma escola muito boa para quem... o rally te ensina a ter o domínio do carro. Agora, a correr no asfalto é uma coisa mais refinada. Você precisa ser mais refinado para poder vencer uma prova igual essa aqui. O rally não, o rally é mais drástico tudo, mas ele traz uma experiência muito boa e me trouxe uma experiência muito boa para poder andar nessa categoria. Só que agora eu preciso refinar um pouquinho para poder tentar ganhar uma prova. Kenner, e o objetivo da Fórmula V é tornar-se um campeonato nacional, sul-americano? Qual o objetivo da categoria? A Fórmula V Brasil, que é a que organiza a categoria, está estudando já um campeonato brasileiro, porque a Fórmula V, outra coisa interessante é o seguinte: a Fórmula V é a maior categoria monoposto do mundo. Então tem Fórmula V na Austrália, na Inglaterra, nos Estados Unidos, no México. Então é uma categoria mundial. Então eles estão tentando fazer que a Fórmula V crie-se um campeonato brasileiro e quem sabe um dia criasse um campeonato sul-americano, né? Entendeu? Para correr com os amigos aí, os países vizinhos.
Principalmente descendo na Argentina, que tem grandes pistas, seria divertido andar naquelas pistas na Argentina, né? Eu acho que seria muito divertido. Mas eu acho que primeiro a gente tinha que ir passo a passo e tentar aí torcer para que eles criam aí o campeonato brasileiro de Fórmula V. É importante lembrar também, se algum telespectador quiser maiores informações, é só acessar o site fvee.com.br e pegar mais informações. Lá tem quem está vendendo carro, equipes que estão alugando carro, às vezes tem um piloto que tem um outro carro para poder ajudar no grid, acaba fornecendo a custo baixíssimo. Quem quer ter essa oportunidade, vir pilotar na Fórmula V. É isso aí, galera do Hot Garage. Se quiser andar de V, entra no site, fique sabendo como. Um abraço. E aí, galera do Hot Garage, estamos aqui com Casline. Casline, me diz uma coisa, como é para você e como começou essa história de andar de Classic? Ah, então, legal aí todo mundo aí. Cara, começou assim bem... Eu comecei patrocinando um colega, que eu tenho a classe Casline, né, a restauradora. Comecei patrocinando um colega o ano passado, aí fui ver, né, tem que ver o que você tá patrocinando, né, o piloto. Vim, comecei a ver, comecei a me encantar por automobilismo e, na verdade, acho que eu sou um dos poucos que não nasceu gostando de automobilismo. Sou um dos pouquíssimos. Eu comecei a gostar de automobilismo, acho que tem uns 10 anos. Aí comecei a correr mesmo ano passado. Então não tem um ano ainda, sou nenê ainda aqui dentro. Gasly, me diz uma coisa, e por que o Passat? Ah, o Passat não foi, foi uma escolha, eu estou até fazendo um outro carro, foi uma escolha pelo carro que eu patrocinava, era um Passat, dei umas voltas nele, gostei, não sabia o que estava andando, gostava. E fui e comprei um Passat, que por sinal era um Passat que já foi campeão aqui, já foi campeão no interior, então quer dizer, é um carrinho alinhado, é mais por causa disso só, não tem história não com o Passat. Gasly, me diz uma coisa, e essa cor maravilhosa que você pintou seu carro, como surgiu a ideia, por que caiu no Passat? Conta pra gente, aí você já também fala um pouquinho da Bema que você tá preparando. Então, a cor do Passat, na verdade, esse layout do Passat não é um layout dele, foi um layout que eu, como eu comecei a correr e vi que o que eu precisava era de um carro melhor que o Passat, eu comecei a montar uma BMW 1970 para correr na Classic Cup mesmo. E o layout, na verdade, é da BMW. E aí, né, o Passat tá aí, marcando, tá numa corzinha laranja, já conhecida há 5, 6 anos em Interlagos. Eu falei, bom, vamos mudar isso daí, vamos pintar o Passat com a cor da BMW pra ver o que dá. E o resultado tá aí, a turma gostou, o carro tá bonito. Pelo menos bonito tá o carro, tá legal. Tamo aí, tamo brincando. Aí, galera do Hot Garage, é o Casline correndo na Cup. Bom, agora a gente tem uma pequena promoção, né, Casline? Quem responder os 5 primeiros para o e-mail contato@hotgarage.tv.br vai receber 5 kits preparados pelo Casline. Casline, Casline, qual a pergunta para o pessoal responder lá para receber o kit? Qual o ano da minha BM? Tá vendo, pessoal? Qual o ano da Bema do nosso meu amigo Casline? Quem respondeu os 5 primeiros recebe o kit aqui com ele no Autódromo Interlagos na próxima etapa do Paulista.
Galera do Hot Garage, estamos aqui com o Chicão. Chicão, como é que é correr de Fusca? Olha, eu acho que de todas as categorias aqui, é a melhor coisa que tem. Eu faço essa brincadeira já há uns 23 anos já. E dizem que quem anda de Fusca, anda de qualquer coisa aqui. Bom, Chicão, fala pra gente como é esse seu Fusca, como está preparado, qual a motorização, como é que você preparou esse carro, quanto tempo faz que você está com esse carro? Tá. Eu tenho esse carro já faz uns 10 anos, né? Esse carro eu comprei de um amigo que ele tirou da fábrica e veio direto para a pista. Nunca andou na rua. O primeiro a fazer esse carro foi o Della Barba. E esse carro ficou zerado. Quem faz para mim hoje, o meu mecânico, que a gente já está junto há 23 anos. A motorização 1600, você trabalha cabeçote, trabalha comando, carburação. A suspensão dele é toda modificada. E é uma sensação melhor do que qualquer outro carro, eu acho. Que eu já andei com outras coisas aí, é muito bom. Chicão, com qual outros carros que você andou? Eu já andei de Voyage, mas só para brincar, nunca participei, não fiz nenhuma prova, né? Já andei de Voyage, já andei de Gol, que mais? E andei com Corsinha uma vez também, mas para mim já é diferente porque é tudo tração dianteira. E eu só consigo andar na tração traseira, né? Mas é muito bom. Eu convidaria até quem quiser, tem uns carros para alugar aí, quem quiser andar, vai adorar isso aqui. Bom, eu também sou amante de Fusca, amigos, e falo para você, pode existir qualquer carro no mundo, mas Fusca é Fusca. Fusca é. Aí, galera do Hot Garage, aqui foi o Chicão com seu belo Fusca 54, que anda muito aqui em Interlagos. Valeu. Bom, galera, a gente vai terminando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça, participe da promoção aí do Marcelo Caslini. E a gente vai encerrando. Um bom final de semana hoje. Esse final de semana o sol não castigou a gente, né, Washington? Graças a Deus tivemos chuvas em São Paulo. Maravilha, sem sol, gostoso. Mas foi uma grande prova, hein? Grande treino, o pessoal acelerou muito. É isso aí, galera. Então, fica aqui nosso abraço a todo mundo que acompanha nosso programa. É, não esqueça, participe da promoção para retirar seu prêmio aqui na pista em Interlagos, hein? Não esqueça, acesse nosso site, envie seu e-mail para a gente. A semana que vem a gente está aqui de novo. Valeu, galera!
Música.